Olá, eu sou o Mac. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de This War of Mine Stories Fading Embers. Então eu vou continuar de onde a gente parou no último episódio. A gente está aqui no registro do dia 3, onde o estranho recobrou a consciência. Vamos ver o que isso vai gerar, né? O estranho acordou hoje e teve um sono muito atribulado. Ele está consciente. Como é que a gente sabe que o sono dele foi muito atribulado se a gente estava na rua de madrugada coletando recursos? Não sei. Tá, o estranho está pálido e tossindo o tempo inteiro. Ele parece muito doente. As coisas estão só melhorando, né? Bom, vamos ver a bio aqui. Fui conversar com meu vizinho Tito e ele tinha suprimentos para doar. Mas ele está ainda pior do que eu, congelando e faminto naquela casinha pequena e fria. Ele me pediu combustível para aquecer a casa, mas não tenho o suficiente nem para mim. A não ser que eu comece a queimar as coisas velhas da coleção. Pois é. E o cara? Com fome. Ele ainda está gravemente alguma coisa, né? A gente não consegue falar? A gente consegue conversar com ele. Vamos ver. Tá me ouvindo? Obrigado por me ajudar. A minha voz sofrendo é muito ruim, né? O que aconteceu? Quem é você? Meu nome é Ruben. Eles mataram todos nós. Todos. Será que ele é do Instituto Samuel? Que o Tito falou no último episódio? Quem? O exército? Eles vieram pra sinagoga com tochas. Acho que não, né? Ele tinha umas coisas religiosas na mochila. Começaram a atirar. Eu me escondi nos fundos. Tentei salvar tudo que podia. Não consegui ajudar ninguém. Meu povo, amigos, morreram todos. Acabou. Você está em segurança. Precisa descansar. Essa garota, ela está fazendo tanto por mim. Tá, a temperatura tá menos um aqui em casa. O cidadão consegue levantar? Tamo ferrado. Ele não levanta. Acordei numa casa pequena. Uma garota mora aqui e está cuidando de mim. Não me lembro como vim parar aqui, mas fico muito feliz por tudo que ela fez por mim. Preciso melhorar para poder retribuir. Pelo menos o cara tá com a intenção de melhorar, né? Pra poder ajudar a gente. Tá, agora eu não sei o que fazer. Deixa eu abrir aqui ó, o inventário, porque aí a gente pausa o tempo. Eu tive pensando agora que se a gente queimar tudo que a gente tem pra dar os recursos, lógico, pra gente sobreviver e pro Tito lá, talvez o Tito recompense a gente com alguma coisa. Talvez ele até venha morar com a gente. Não sei. Mas aí seria mais uma pessoa na casa ajudando. Também seria mais uma pessoa pra alimentar, mas geralmente mais pessoas ajudam mais. Ou então a gente não dá nada pro Tito, ele morre de frio. E a gente tenta salvar a coleção pro museu. Mas eu não acho que aquela Milena lá do museu vai ajudar a gente. É, não sei. É como eu falei, eu não sou muito apegado aos itens assim, então eu prefiro queimar as coisas pra salvar as pessoas. Pra cá a gente não tem nada pra fazer. Deixa eu ver se a gente consegue construir alguma coisa com o que a gente pegou na última noite. Só o rádio. É, eu posso ficar queimando meus componentes pra fazer combustível, mas isso seria muito ruim. Porque queimar os componentes não faz com que a gente consiga construir nada, né, no nosso abrigo. Hoje o homem ferido acordou por uns momentos. O nome dele é Ruben e ele sobreviveu à chacina na sinagoga. Ele ainda está muito fraco, então não me contou muito. Mas depois que ele melhorar, torço para ele me contar o que aconteceu de verdade. É, eu tinha esperança que ele melhorasse de uma vez, ou que ele ajudasse a gente, ou que alguma coisa acontecesse, mas a gente vai ter que queimar a herança.
Tá, eu provavelmente preciso desses três só pra esquentar o meu abrigo. Pra não morrer congelado. Ah, a pintura é 8. É tudo aqui é tipo arte, eu não sei se tem itens de outros tipos, né? Eu vou queimar o auroque de madeira e a escultura e vou manter o quadro. Are you sure you want to destroy a unique item? Tá. Uma vez que for destruído, não tem mais volta. Ele perguntou se eu quero destruir um item único. Todos os itens são únicos. Vamos ver a escultura primeiro. A escultura não... Tá. A escultura não estava escrito exclusivo ali em cima, né? Então a gente mexeu na escultura sem... Sem mexer no brinquedo da anja. Pegamos o combustível. Deixa eu ver o que mais tem que não é único aqui. Esse é exclusivo. A pintura não é exclusiva. Tá. Eu vou seguir a linha de pensamento que eu falei antes pra anja. É, provavelmente ela, por ser órfã, então ela vai querer manter as coisas do pai e da mãe. E então eu acho que uma pessoa como a anja queimaria primeiro a pintura e não os itens da família dela. A casa da família da anja foi pintada pela mãe dela muito antes de anja nascer. Hoje ela é uma das raras lembranças que anja ainda tem desde que a sua mãe faleceu. Ah! Tá, ela não queimaria o quadro. Peça mais importante de sua coleção e representa os momentos felizes. Tá, também não queimaria o auroque. Errou, não queimaria mais nada. Calma, vamos ver o que a gente arruma com esses 5 de combustível. Eu preciso esquentar lá. Pior que ela tá com fome e muito cansada. Vamos colocar 3 aqui. A gente conseguiu 5, né? Deixa eu ver. Pra cozinhar, a gente precisaria de mais 2. É, mais 2 a gente faz uma refeição. Mais 2 e 1 legume a gente também faria. Ah, e pra fazer a água a gente precisa do filtro. Eu vou arriscar comer a comida crua com a anja. E vou dar uma comida crua pra ele também. Porque assim, a gente tem que economizar o combustível de alguma maneira. Muito bom, anja. Continue enfiando a colher no nariz do cara. Ruben. Ah, ele é ator. Ele não falou pra gente que era ator. Mas tudo bem. Tá, são 1 da tarde. A gente ainda tem 2 de combustível, né? Sim. Nada aqui mais vale a pena. A tal da Milena não apareceu. Se eu queimar a pintura, a gente vai pra 10. Aí eu teria que dar 6 pro Tito. Provavelmente usar mais 2 no nosso aquecedor. E aí ficaria 2 pra cozinhar amanhã.
Eu acho que seria a única saída. Só que é a pintura da mãe dela. Ah, eu vou queimar, vai. Eu não quero gente morrendo. Bora, Anja. Pega tudo aí. 8. Tá, eu vou colocar mais 2 aqui. Como o negócio tinha falado, né? A gente precisa de 10 graus pra não morrer de frio. Eu nem lembro mais aonde que eu vi isso, mas eu vi em algum lugar. Não dá pra dar o medicamento pro cara ainda. Levemente com fome é melhor do que com fome. Deixa eu ver se eu consigo fazer algum item aqui. A gente consegue fazer o pé de cabra. É, eu não sei se vai ser muito útil, porque... A gente só viu... Acho que uma porta fechada. E era na casa do Tito e não tinha por que abrir. Eu acho que tinha mais uma porta fechada na construção, mas eu não tenho certeza. Bom, o pé de cabra é muito útil e ele é uma arma. Então eu acho que vai valer a pena a gente fazer. Porque eu não acho que a gente vai conseguir passar por toda essa história do This War of Mine sem ter que lutar com ninguém. Então, pelo menos o pé de cabra funciona como arma também. O problema é que a Anja tá muito cansada. Então, se o cara não ceder a cama até o dia 4, a gente tá ferrado. O upgrade não vai rolar. Porque a gente não tá conseguindo juntar recursos. E eu não tenho madeira. Então também não tem como fazer outra cama. Talvez eu precise fazer um filtro. Mas eu também consigo fazer um combustível com isso aqui. Então melhor não fazer o filtro agora. Bom, eu acho que a gente pode ir pra noite. Vamos terminar o dia. Tá, o Ruben fica, continua dormindo. Ah, meu Deus. Tá tendo bombardeio, tá tendo ataque. Putz. A gente não consegue ir pra lugar nenhum. Nem pro Instituto Samuel, que apareceu aqui. Por causa do bombardeio, a gente só pode ficar... no nosso abrigo. Eu vou colocar ela pra dormir. Mesmo a gente não tendo duas camas, eu acho que ela consegue dormir e recuperar um pouco do cansaço. Vamos ver o que vai acontecer. Espero que a gente não seja atacado. O telhado do galpão desabou. Putz. O telhado do galpão desabou durante o bombardeio. Precisamos proteger uma parte da coleção. Ruben está muito pálido e tossindo o tempo inteiro. Ele parece muito doente. Anja está se sentindo muito melhor. Finalmente uma boa notícia. Só precisamos ficar de olho nela. Ok. Nossa, quebrou aqui. A explosão danificou o galpão, destruindo o telhado e as paredes desabaram parcialmente. É, não tinha nada pra lá, né? Esse cara é o mercador, não é? Ela dormiu no chão mesmo. Não tem problema, diminuiu o cansaço. Talvez a gente consiga vender o álcool por alguma coisa muito mais útil do que álcool, né? Vamos conversar com ele primeiro. Minha casa foi destruída no último bombardeio. Você anda muito pela cidade. O que você viu? O exército lançou vários morteiros das colinas. A maioria caiu no centro, mas alguns atingiram os subúrbios.
Não saí do meu abrigo a noite toda. Desgraçados assassinos. Matam qualquer um sem se importar. Eles querem nos abalar, nos amedrontar, até nos rendermos. Forçar os vizeninos a render... Eu sempre acho que é vizenianos. A renderem a capital e a aceitarem o governo grazniense. Você acha que é possível destruir a identidade de um povo inteiro? Eu não sei. Só estou tentando sobreviver, dia após dia. É, a situação tá tensa. Vamos negociar. Nossa, o cara atende tudo. O que é isso aqui? Misturador. Tá. Isso é o que a gente menos precisa. Ele não tem os medicamentos lá, né? Ele só tem o fitoterápico, que às vezes funciona, às vezes não. Ele tem um fragmento de arma. Ele tem um filtro que a gente pode comprar. Pra não ter que gastar recurso fazendo um. Tá, vamos ver tudo que a gente pode dar pro cidadão lá. Tabaco caseiro. Lá é o tabaco caseiro. A gente pode dar os cartuchos vazios. Não é como se a gente fosse fabricar munição por enquanto. A gente tá bem longe disso. A gente tá mal conseguindo combustível, né? A gente pode dar a bala também. Mas não sei, é uma bala. Talvez seja melhor a gente guardar. Vai que a gente pega uma arma e a gente vai ter uma... um tiro pelo menos, né? Tá, eu quero o legume aqui. A gente poderia pegar o cigarro, né? Já porque eles são... dependentes. Água não vale a pena comprar. A gente pode fervê-la. O problema é que pra ferver precisa de combustível, né? Então vale mais a pena pegar água já sendo água. Café. Se eu botar o cigarro, dá? Ok. E a comida? Tá, a comida já não deu. E se eu trocar o meu tabaco? Não rolou. Açúcar a gente pode dar todos. Porque açúcar só serve pra fazer álcool. E a gente também não tem condição de fabricar álcool. Então a gente consegue pegar mais alguma coisa aqui. Não rolou o curativo. Bom, o filtro é uma economia de componentes, então vale a pena. O medicamento fitoterápico não vai rolar. Eu queria pelo menos um curativo, porque se a gente se meter em confronto, a gente vai precisar disso pra se curar. Tem mais alguma coisa que eu possa entregar aqui pro cidadão, pra ele ficar feliz? Fragmento de arma, né? A gente não precisa de 5. Eu consigo fazer uma faca com 2. Só preciso dar mais alguma coisa. Uma peça? Eu vou ter que... Calma. Tá, tira os cigarros. Vamos dar uma peça e pegar os cigarros. Não rolou. 2 peças. Deixa eu ver se ele me dá mais alguma coisa. Eu não acho que tenha mais nada de útil aqui. A coisa mais barata era o café e ele não me deu. Um açúcar? Não. Então ele não vai me dar nada mesmo. Ok. Negociamos. Espero que os francos atiradores não me vejam. Também espero. Bom, vamos cozinhar aqui. Uma comida pro Ruben e uma pra Anja. Só dá pra fazer uma, vamos fazer. O cara precisa sair da cama. Senão vai dificultar a nossa vida. Vamos primeiro conversar com ele. Está se sentindo melhor?
Acho que sim. Estou vivo graças a você. Mas eu ainda vejo eles. Tente não pensar sobre isso. Você precisa descansar. Minha mochila está com você? Sim, está em segurança. Está aí do lado da cama. Eu estava me perguntando o que era, mas não quis mexer nas suas coisas. Isso é tudo que salvei. Escritos velhos, meu Talit? Não sei o que é o Talit. Você arriscou sua vida por isso. Salvei isso do fogo. Carreguei tudo o que podia. Por favor, pode guardar isso em segurança? Claro, vou esconder. Agora tenta dormir. Ou seja, esses itens do cara vai lá para os itens que a gente pode destruir, né? Vamos ver as bios aqui que tem atualização. Ruben me contou outra vez sobre a fuga da sinagoga e o massacre no Instituto Samuel. Ah, então ele era de lá? É, ok. Esses ataques com certeza foram planejados. Um extermínio específico da comunidade. Ele conseguiu salvar algumas coisas na mochila. Devem ser muito importantes para ele. Vou guardá-las junto com o resto da minha coleção. Pois é. Vai lá para a lista do que pode ou não ser destruído. Conversei um pouco mais com a Anja hoje. Foi muito sofrido lembrar de tudo que eu vi acontecer na sinagoga e no instituto. Mas pelo menos eu posso compartilhar essa dor com alguém que se importa comigo. Ele é fumante e tá abstinente. E ela também. Não, ela tá abstinente. Não sei. Eu ainda não sei se é de cigarro ou se é de álcool. Vamos dar a comida pra ele. Talvez esse gravemente se recuperando que aparece aqui seja de depressão. Mas era pra ser, sei lá, gravemente deprimido, né? Porque o cara tá na maior bad, só fala coisa ruim ali. Ah, o que que é isso aqui? Eu não sei se é o mesmo ícone de antes. Ah, são os itens do Ruben. Tá, itens cerimoniais trazidos pelo Ruben. As velas decorativas, as escrituras, igual ele falou. Deve ser de grande valor pra ele. Eu posso tirar da caixa ou posso encaixotar? Precisamos tirar aqueles itens da área perigosa para garantir que estejam protegidos. Eu não entendi. Vamos proteger por enquanto. Talvez a gente possa mexer neles depois, né? Ah, ela vai levar pra lá. Muito bom. Ela tá indo sozinha, tá? Eu não cliquei pra ela vir pra cá. Droga, uma parte do galpão desabou. Vou precisar escavar as obras de arte. Caramba, a gente vai precisar de uma pá aqui? Nossa, vai ter que ser na mão. Porque eu não tenho pá. E eu não tenho como fazer, né? Deixa eu dar uma olhada lá de novo. A gente tem bastante tempo. O problema está sendo a temperatura. A gente tem os 6 combustíveis lá pro Tito. Eu nem sei se ele tá vivo ainda. É pra fazer a pá, a gente precisa de madeira. A gente nunca viu uma madeira nessa gameplay. Não tem madeira aqui. Agora ferrou, hein? Porque se eu usar o combustível pra aquecer o abrigo, não vai ter o suficiente pro Tito lá. Vamos ver se ela colocou tudo aqui. Tá, auroco de madeira, colar. Não, são só os itens dela por enquanto. Ah, apareceu aqui os itens cerimoniais. Dá pra que... Dá pra queimar, mas isso seria muita sacanagem. 5 minutos atrás a gente falou pro cara, não, vou guardar. Vou guardar na fogueira. É, eu poderia queimar o auroque de madeira. E aí eu conseguiria manter 6 combustíveis pra mim. Colocar 3 no... Aliás, 6 combustíveis pro Tito e colocar 3 no aquecedor. Talvez a gente faça isso perto do final do dia.
Vamos cavar aqui, porque vai ter que ser com a mão. Vai demorar pra caramba. Talvez tenha outra obra de arte aqui pra gente... talvez destruir, né? Eu sei que você poderia usar uma pá. Mas não temos esse luxo por enquanto. A gente também não tem mais nada pra fazer, né? Então ela cavar com a mão ali não é um problema. O Ruben continua não podendo se levantar. Ele não está cansado, mas ele não sai da cama. Aí dificulta a nossa situação. A Anja está cansada. Pelo menos não é muito cansada, né? Ok, a primeira pilha foi. Vamos cavar a segunda. Ela parou de cavar, tá reclamando do frio. É, eu novamente eu vou arriscar aqui. Eu não vou colocar o combustível. A gente só tem dois combustíveis no aquecedor. Eu vou manter os seis pra tentar levar pro Tito. E eu não vou queimar o Auroch dela ainda. Vamos arriscar mais uma noite. Talvez a gente possa queimar isso aqui que tá depois do escombro. Mas provavelmente vai ficar pro dia 5, né? Porque tá acabando aqui já. Não vai dar tempo de pegar, levar ali, queimar e aquecer o negócio. Vai, mulher, pega. Rápido, 7,50. Deu certo. Tá. Uma escultura. Escultura abstrata feita à mão pelo avô de Anja em seus últimos anos. Nesta série de esculturas, ele queria vincular as leis da natureza com as tendências contemporâneas. Álbum de família. Uma coleção de fotos de família documentando as vidas de algumas gerações. Inclui as memórias da infância que Anja passou com seu avô e algumas fotos raras de seus pais juntos. Esse aqui definitivamente a gente não queima. Cita de Poregon em Vizena. Oh. Pintura a óleo renascentista da paisagem de Pogorém. Por que que eu falei Poregon, né? Sei lá, tô loucão. Chamada Era de Ouro de Vizena. Supostamente foi encomendada diretamente por um advogado da realeza. Oh. Por gerações tem sido a pintura mais valiosa mantida pela família de Anjo. Dá pra encaixotar tudo? Tá, a gente tem que encaixotar aos poucos. Errou. Vamos encaixotar o álbum de família, porque é o mais importante. E vamos encaixotar isso aqui. Que é a pintura lá das gerações. Tá, protege isso, mas aí deu noite e não deu pra concluir. Ok. Então a gente pode ir pra área de construção. Talvez seja uma boa ir pra lá, né? E pegar tudo o que a gente puder. Ou a gente pode salvar o Tito. Ou tem ainda o Instituto Samuel. Meu vizinho Tito me contou sobre as pessoas que se reuniam aqui. Para ajudar a si mesmas e a comunidade. Compartilhavam comida com quem precisa. E distribuíam remédios e outros suprimentos. Pequena quantidade de comidas, materiais e peças. Mesma coisa que a gente pode arrumar lá na casa do Tito. Eu quero ir pra lá pra poder salvar o cara. A gente vai se ferrar muito. Eu já tô até vendo eu perder esse jogo. Porque eu vou dar 6 de combustível pro cara. Bom, vamos com a nossa carne aqui. Mesmo esquema. E o pé de cabra dessa vez. E bora ver se o cara não morreu de frio, né? Na noite do bombardeio. Se ele tiver morto, eu vou ficar muito bolado. Ter perdido a noite vindo aqui. Anja, me diz que você trouxe um pouco de combustível. Sim, eu trouxe. Obrigado, você está salvando minha vida. Sei que não foi fácil pegar combustível e trazer até aqui. Por favor, pegue algumas coisas da minha mesa. Sei que não é muito, mas é tudo que eu tenho. Ah, o cara vai dar itens pra gente.
Não faço isso por recompensa, mas vou tentar ajudar. Torço para você melhorar. Request fulfilled. O cara ficou de pé. O cara tá de boa agora. Ah, esse aqui eu... A gente pode pegar o disco de vinil. Tô pegando. Achei que minha hora tivesse chegado. Foi só assim. Foi simples assim, né? O cara nem acendeu a lareira ali. Ele só pegou o combustível e... Ah, tô levantando, tô de boa. Ou não, né? Ele voltou pra cama. Falei cedo demais. Deixa eu ver se dá pra conversar com ele de novo. Ainda está friozinho, mas estou melhor agora. Obrigado, Anja. Que bom que você está melhor. Precisa de mais alguma coisa? Se você tiver alguns legumes para repartir, eu agradeceria de coração. Aí já tá pedindo muito. Eu ofereci a mão, o cara já quer o braço. Tudo bem, Tito. Vou ver o que posso fazer. Agora ele quer uma comida. Eu tenho uma comida comigo. Fiquei muito tempo sem comer nada. Por favor, me dá alguma coisa para comer. Bom, eu já comecei... Eu já comecei a quest aqui com ele, né? E como eu falei no último episódio, eu espero que isso aqui nos recompense de alguma maneira. Ajudar o Tito, né? Então, pra seguir essa linha de raciocínio, eu acho que o mais correto era já dar a carne pra ele de uma vez. Mesmo que isso ferre a gente quando a gente voltar no próximo dia. Mas vamos ver. Obrigado, Anja. Mais uma vez, você está me salvando. E aí? Você é uma pessoa muito gentil. Isso é raro hoje em dia. Está tudo bem. Eu só queria ajudar. É, mais um request fulfilled. E aí? Nada? Nadinha? Eu tô ajudando o cara à toa, é isso mesmo? Vou quebrar aqui. Não sei por que eu ia precisar abrir essa porta, mas vou abrir. Tem mais nada pra gente fazer mesmo? Nossa, tem coisa aqui, calma. Tem três. Peraí. Valeu a pena ter aberto. Um monte de coisa. Valeu a pena ter aberto a porta. Nossa, a gente encheu a mão aqui de componentes. Perfeito. Assim, pelo menos a gente consegue queimar uma parte pra sobreviver, né? Vamos ver se o cara vai falar mais alguma coisa. Tá tudo bem aí, Tito? Tem algumas coisas escondidas no armário. Por favor, pode pegar. Ah, esse armário aqui. Vamos ver. Nossa, olha quanta coisa o cara me deu. Aí sim. Tito, eu te amo. Medicamento seria uma boa ideia a gente pegar. O que é isso aqui? Ah, o disco de vinil do Tito. A gente pode pegar pra dar pro museu, né? Então isso tem que vir com a gente. A serra pra gente usar na... Na construção lá abandonada, né? Não vale a pena pegar o café. Ele não tem madeira aqui. Não acho que vale a pena pegar peças e peças elétricas. A gente tem bastante. A gente poderia pegar o fertilizante para transformar em vegetal, né? Na horta lá, mas ia precisar de água. A gente pode pegar mais componente, que é para poder fazer combustível, né? Pelo menos 4 componentes aqui fazem um combustível. A gente teve que dar 6 pra ele. E tudo isso aqui que a gente tá pegando meio que paga os 6 de volta pra gente. E a gente ainda tem um medicamento que pode talvez curar o Ruben. Gostei. Valeu a pena. Vamos ver se ele fala mais alguma coisa. Ei, Tito, tá de boa? Obrigado pelas coisas no armário, hein?
foi de grande ajuda. Eu só dar uma olhada no guarda-roupa de novo. Eu não vou roubar. Eu só tô vendo. É, não vale. Nada que vale a pena pra gente. Eu lembro que não era itens muito prioritários, mas... como a minha memória não é muito boa... Nossa, tem água aqui. Confesso que a mão do crime coçou. Aqui tem uma pilha, mas não dá pra interagir. E aqui a gente também já pegou. Eu vou dar uma outra, última olhada ali no Tito. Ver se ele fala mais alguma coisa. E aí a gente vai poder... Ô, mulher, só seguir a escada. E aí a gente vai poder ir embora. Você tá bem aí, né, Tito? Você não tá morrendo aí não, né? Eu gastei muita coisa pra vir aqui te salvar. Espero que você fica vivo aí. É, vambora. No final das contas, a gente teve que queimar uma pintura pra ter combustível pra dar pra ele. Mas a gente tá voltando com a coleção de vinil dele, então a gente trocou uma obra de arte pela outra. Tudo bem que a pintura lá tinha valor sentimental pra Anja, mas, né? A gente faz o que pode. É, eu não vou ler isso aqui por enquanto, porque eu vou terminando esse episódio por aqui. Essa noite foi calma. Tá, a gente vê isso aqui depois. Enfim, deixa o like no vídeo se tá gostando da série. Ou se gostou desse episódio, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Valeu! Ah, eu não sei se o próximo episódio vai continuar nesse save, né? Por causa daquele problema lá do beta da DLC, mas... enfim, a série vai continuar de alguma maneira. Fui!